tudo à grande, meu. Olha, mas vai picada o gajo. Vai dar porrada. Caralho, que gajo. Obrigado. Bora, caralho. Espelho, não? Um espelho, um pisca, talvez, digo eu, não sei. Abrir os olhos, não? Foda-se, caralho, meu. Para teatro? Não sei, acho que foi o gajo que se equilibrou. Só que ia ficar verde, mas não ficou. Tinha que meter o pé no chão, pá. Fogo! Well, shit.